Agora é hora dele. Cacau Menezes aqui no nosso Balanço Geral. Nem vou perguntar isso pra ele. Deu saudade? Essa pergunta é maliciosa. O carro, a esposa. Isso aí resposta não tem. Mas eu sou nostálgico. Lembrou de algum carro sensacional que você teve? Eu tive um Puma. Aloha, salve, salve, simpatia, boa tarde, estimados da comunidade. Pode crer, amizade, é nós e aqui é NDTV Record. E hoje é segunda-feira, 16 de junho, última semana do outono, uma estação que merece os nossos aplausos pela excelência do tempo. Na próxima sexta-feira, dia 20, entramos de cabeça em mais um inverno. E seja o que Deus quiser. Para o frio, já estamos preparados. A gente sabe o que nos espera. É lenha, brother! Brad Pitt, não o da Barra da Lagoa, mas o original. Tô falando no ator, não dos que carregam o apelido dele pela semelhança, às vezes boas, às vezes ruins. E o que não falta por aqui é Brad Pitt. O ator reapareceu no México no lançamento do seu novo filme Fórmula 1, dirigido por Joseph Kosinski, que terá a estreia mundial no próximo dia 26, onde conversou com a imprensa no final de semana no México e o que chamou a atenção desta vez foi a cabeça raspada. Esse aí fica bonito com cabelo, sem cabelo. É tipo Rafael Polito, né? O rosto segura. O filme Fórmula 1 conta com a colaboração da Fórmula 1 e promete cenas de corridas emocionantes e realistas, com filmagens realizadas em circuitos reais, a partir do dia 26. E a despedida do outono tem Toca Raul na Ilha. Orquestra Sinfônica de Santa Catarina, Oscar, homenageia o Maluco Beleza no dia 19, quinta-feira agora, último dia do outono, e volta com o especial sinfônico Raul Seixas. O espetáculo, e esse é mesmo um espetáculo, acontece às 20 horas no Teatro do Centro Integrado de Cultura e terá como intérprete o cantor Tinho Silveira. E o repertório será formado pelos clássicos do Maluco Beleza que ninguém consegue esquecer. Os ingressos podem ser adquiridos na plataforma Pense no Evento. E aquela festa junina do Grêmio Cachoeira no norte da ilha, sábado passado, foi um sucesso. Mais de 6 mil pessoas. Realmente, como o Cacau falou na sexta-feira, é a maior festa junina do norte da ilha. Foi na tela, amarelo. Quando olhei a terra arder, uma fogueira de São João, perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? É um toquinho de 1 minuto na televisão e ó, tá gente de montão. E aqui no centro da cidade, no próximo sábado, aí já no inverno e na passarela Nego Querido, os irmãos do norte e nordeste do país que estão morando e trabalhando aqui na nossa cidade e região vão poder matar a saudade de casa. Olá, povo do Norte e Nordeste! Aqui nós estamos na Passarela Nego Querido, o palco da nossa grande festa de São João. Terceira festa de São João Floripa. Então todos vocês do Norte e Nordeste, povo de Florianópolis, estão convidados. Dia 21 de junho é aqui. Preparando aqui a nossa grande festa, todos venham pra cá. Aqui nós estamos trabalhando já. O pessoal que está ensaiando a quadrilha para fazer bonito no dia 21, onde temos comidas típicas, cara, tudo de bom aqui para vocês. Então se prepara, dia 21 é aqui na Passarela Nego Querido, 13 atrações, muito forró para fazer a alegria de todos nós. Vem pra cá! Tamo junto e misturado. E sexta-feira vamos comemorar nossa união no São João. E aí
esse São João vai ser muito massa. Anote a pauta aí, rapaziada. Luizinho da Regional. Aquele não tem? Nas suas andanças pelo mundo, e são muitas, atualmente em Nova York, manda o que achou que tinha que mandar de lá. Põe na tela, Amarelo. Você vê tudo nesse mundo, né? A mulher não tá com um papagaio na cabeça. Eu digo pra vocês que o mundo já acabou e estamos aqui de teimoso. Olha aí. Pode crer, amizade. Luizinho, antigamente, na nossa época, a gente dizia para os exibidos: queres aparecer? Pinta o bumbum de vermelho e sobe no poste. Agora é subir na telha do ponto de ônibus. Bom dia, Cacau. Eurides Madeira, de Jurerê. Cansou de esperar o ônibus. Agora vai pegar o trenó do Papai Noel. Só esperando ele passar aqui, Cacau. Que loucura, amigo. Põe na tela, Amarelo. Põe na tela, Amarelo. Põe na tela, Amarelo. Acabei de botar, brother. Entrada de Jurerê, rodovia Maurício Tirotes Cubinho. Chama a mãe, que o pai tá doido. Rafael Raulino é o que se chama aqui na ilha de liso. Tem dois tipos de homem liso: o que usa para o bem e o que usa para o mal, que não é o Rafael. Entende aí, Amarelo? Fala, Cacau, lembra da Lagoinha do ano passado? Rafinha da Tapera gostaria de dividir com nossa audiência alguns momentos de uma semana muito bem aproveitada. Com a família e amigos, ele foi para a Lagoinha do Leste, mantendo a tradição que começou com o seu avô. Esse ano tem de novo. Estamos organizando tudo aí, depois eu te mando as fotos. Esse sabe vender o seu peixe. Agora já criou expectativa. Vamos aguardar as fotos. Final de semana teve campeão em Floripa e a festa foi aonde? Aonde? Na Ressacada. União é campeão brasileiro! Avaí, campeão brasileiro Sub-20 Série B 2025, classificado para a Série A em 2026. Parabéns, Avaí! Parabéns, Avaí, a todos os havaianos e a cidade de Floripa. O Sub-20, todo mundo sabe, é a maior vitrine para a Série A. Vocês estão vendo aí como tem garotos em grandes times e seleções no mundo inteiro, jogando como gente grande. E quem sabe alguns desses campeões do Avaí também não estarão na Série A no ano que vem com os profissionais. Um já foi, só falta o outro. E por falar em Avaí, uma lenda do futebol catarinense brasileiro e que começou no Avaí, o tubaronense Renato Sá comemorou no último sábado na sua bela casa da Lagoa da Conceição, com a família e amigos, 70 anos de idade e de muitos títulos e festas. Lá vem o velho, velho do sal. O velho é foda, vocês têm que me ajudar. Lá vem o velho, velho do sal. O velho é foda, vocês têm que me aturar. Vai! Lá vem o velho, velho do sal. O velho é foda, vocês têm que me aturar.
Renato Sá, há muito tempo, desde que quando parou de jogar profissionalmente, é o cara mais alegre da cidade. Dizem até que essa alegria é uma certa piração. Liga não, coisa de invejoso. Parelha do seu, mina na praia do sonho e ponta do papagaio, esperando há 46 dias a bendita tainha e até agora nada. Mas nem por isso a turma desiste. E na manhã desta segunda-feira e com sol bem cedinho estavam todos lá, em cima da moita, espiando e embaixo, no rancho, esperando o sinal para atacar. A Cacau, aqui é na ponta do papagaio, aqui ó, de espia, Manuel Luiz e seu filho Tita, da parelha do Mina. Põe na tela, amarelo! Põe na tela, amarelo! Põe na tela, amarelo! Oh, uma vez só dava, né, rapaziada? Mas tudo bem. 3 pode pedir música lá naquela outra. E segundo o Renato Americano, a turma de lá botou até TV no rancho para se ver, hoje e sempre. Paciência, que elas estão chegando. Assunto do final de semana nos bares, casas e cafés da ilha foi novamente a UFSC. Muito mais revelador do que o busto de João Davi Ferreira Lima ter sido alvo de vandalismo na Universidade Federal de Santa Catarina foi o fato de que a fogueira acesa em frente ao campus foi alimentada, pasme-se, com exemplares do caderno especial do jornal ND, publicado sexta-feira, e que trouxe ampla pesquisa sobre a história e a vida e a obra do fundador da universidade, inclusive apontando equívocos na investigação levada a cabo pela chamada Comissão Memória e Verdade da UFSC. O episódio expõe um paradoxo constrangedor, supostos intelectuais queimando livros, literalmente no agora para sempre lembrado alto da UFSC, séculos depois de encerrada a Inquisição. Uma semana de transição das estações, muito boa para todos nós. Bye bye, Shalong e Ademã. Rafael Polito. Valeu, Cacauzão. Cacau Menezes ao vivo no nosso Balanço Geral.